pulando aqui já, hein? Marinha armada. Samuel ali armando a vara. Rapaz. Que breu, hein? Ele. Opa. Olha aí, só no fígado, só. Tá na frente, velho. Não, tá difícil. Bom dia. Samuelzinho ali pescando ali, ó. Dá um salve aí, Samuel. Alô. Paz. Olha o Leandro aqui, ó. Pescador monstro. Olha a vara aqui, ó. Só aguardar aqui as puxadas. Alô. Grudou um buto aí, Leandro? Saiu. Finalmente saiu. O quarto do dia. Ó. Vai, bichinho tá vindo. Tá bravo. Alô! Tá na mão. Tá na mão. Que não, jacaré. Curimba. Aqui não. Ó. Tirou o dedo, hein, Lê? Rapaz, finalmente aqui, ó, mais uma fisgada, hein? Essa é bruta ali. Não é só não, né, velho? Escapou, não? Não. Escapou, não. Olha lá. Tá vindo, moça, bichona. Alô. Tem que ser vaga, né? Viu que jogou uma pezinha, né, velho? Mais animadinha. Eita, tá na mão. Ela pranchou ali, ó. Alô. Ó, essa é grande, hein? Rapaz. Fica quietinha, bichinho. Alô. Você tá achando com a sua irmã. Boca de pereira. É gigante. Agora só tudo aqui, engoliu o anzol. Pega um ali, cachorro. Aí, ó. O cachorro fala que não pega peixe aí, ó. Ei, gordão, somos moços. Fala aí, gordão. Tá tendo, fião. Ó. Vai. Se